Why didn't you tell me? Tell you? Well, give me a fucking break. But I could have helped you. Yeah, right. Look, you want to help? Help me find this guy. You're so sure he's the key to all of this. No, the suit is. Alcatraz and the suit together. That's the weapon. Yeah. Chino, anything? Nothing, ma'am. Sweep complete. We're working our way back along shore. I don't think we're... There! That's his signal! There he is! Chino, back to the vehicles. He got him. Over here! E aí, meus amigos, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Espero que todos tenham tido um bom Natal aí, umas boas festas aí natalina. Já estamos vendo o Alien ali em cima já. E cara, parece que hoje o jogo termina, hein? O jogo tá com toda a pinta de que hoje tá mais apocalíptico, né? Eu acho que não falta mais nada surreal acontecer. Eu queria muito que esse jogo terminasse numa live, cara, mas... parece que eu vou finalizar esse jogo aqui nessa gameplay. Portanto, fica ligado e vem contigo. Jesus. I thought you were at the bottom of the river for sure. So, bye-bye, Hargreave. I guess we're on our own. Good to see you, man. Listen, I finally worked out. Later, Professor. You could give the lecture en route. This way! Let's go! Bom, na última gameplay, cara, eu tive muito problema aí com os armamentos, né? Acabando. E a safra de aliens vindo bastante, né? Pra nos enfrentar. Eu espero que dessa vez seja um pouco diferente, né, cara? Não sei se eu levo a 12 ou se eu levo essa arma aqui. E essa arma mesmo é ela. Agora vamos pegar munição. Parece que ela já tá no máximo, né? Vou começar com pistola. Posso pegar o veículo também, né? É que tal se a gente não for de veículo, hein? É melhor, né, cara? De veículo. Eu acho que é obrigatório mesmo de veículo. Parece que o couro vai cantar agora aí. Nós já vimos uns aliens ali no começo. Dando as boas vindas. Acho que não era pra atingir mesmo. Eu não sei não, cara, mas tá com pinta de que a gente vai finalizar esse jogo aqui nesse gameplay, cara. Parece que os aliens estão como milicianos aqui, dominaram a área, sabe? Dominaram aqui como se fosse o Brooklyn aqui, umas gangues nova-iorquinas dos anos 80. Essas gangues de filme. Aí, olha a devastação que você tá, cara. Os caras acamparam mesmo aqui, foi por isso mesmo. Vamos ver se a gente dá fim aí a essa saga hoje, porque tem outros jogos aqui pra tá fazendo gameplay também, cara. Eu tô a fim de jogar outro jogo. Com todo respeito a Crysis, cara, a gente já tá jogando esse tempo já. Caraca, não dá pra atingir isso, cara. Só que eles atingem meus amigos, eu não posso atingir eles. Vou atrás, cara. Nem sei se é pra fazer isso mesmo, mas vou atrás. Não, não era pra ir atrás. Cara, o tanque não vai voltar não. Tá indo direto, cara. Então era pra vir mesmo. Continue, continue. Cara, tá indo sozinho, né? Nem eu que tô guiando. Cadê? Aqui na frente tem mais aí. Parece que tem alien aqui, mano. Vamos danificar o veículo. Caraca, tá cheio, mano. Ali já é um robô, né? Parece que é um robô gigante, cara. Parece o Cybertron, o Optimus Prime. O bicho é punk, hein? Tá. Agora eu tô causando dano nele.
Cara, eu morri, mano. Morri. O nanotrage, o quê? Alguma coisa ali em respeito ao nanotrage. Não entendi, mano. Não entendi. E essa câmera aqui tá me atrapalhando. Tinha que ficar parecendo um veículo legal. Apesar que nem eu que tô guiando, cara. É a máquina mesmo. E parece que eu só tenho trabalho de atirar. Só isso. Então agora eu vou ficar mais ligado os inimigos que aparecem na minha frente. Eu não cheguei nessa parte da última vez que eu joguei esse jogo não. Como eu já falei nas gameplay passadas, eu não tinha zerado esse jogo, só cheguei longe. E agora? Naquela hora eu tava crente que era eu que tava guiando. Então explicado por que o tanque tava indo tão certinho. Não era eu. Esse jogo é espetacular, né, cara? Senti saudade de jogar isso ainda, cara. Bom, tem o 3 aí pra jogar, né? O 3 também é um jogo muito difícil. Olha lá, eu acertei ele e não, nada aconteceu. Tá vendo aí como é que é as coisas? Olha a quantidade que tem aí, ó. Acaba morrendo de novo. Não tô podendo usar a nanomática. Ó, tá cheio. Foi aqui que eu morri naquela hora. Agora eu não sei o que aconteceu. Cara, tá dando um botão, hein? Mantenha os golpes, cara, eu não tô entendendo. Mantenha os golpes para realizar um golpe potente. Destroça os inimigos com um só golpe. Eu não tô entendendo, cara. Tô entendendo o que, que tem que ser feito aqui. Escuta, Alcatraz, aquele junk out of Prophet's memory. Algo está me matando aí, eu não sei o que, que é. Eu vou tentar então destruir o que estiver na minha frente. Pra ver se não é isso. Colonel Barclay, this is Lieutenant Tara Strickland, seconded Special Operations Group. We are en route to Central Park with a weapon to wipe out the Ceph incursion. We have commandeered cell transport, but we need air support. Can you assist? Miss Strickland, this is Barclay. Listen carefully. I just got out of a fight with the Pentagon. The best idea right now is to drop a tactical nuclear strike on Manhattan. Sir, that is insane. This city is still full of people. Ah, não contava com isso aqui. Ih, rapaz, destruí meus amigos. Deu sorte. Deu uma sorte agora. Deu nossa missa, cara. Eu pensei que era só esse rojão, não. Deu missa também. É porque durante o jogo eu tenho a opção de usar esses veículos militares, mas eu não uso, cara, entendeu? Aí fico destreinado. Não dá pra destruir, né? Fogo nos alhos. Defenda esse meio. Problema, né?
espada já usa um pouco de força. Era isso, eu acho que ele tava jogando essa ponte em cima de mim, tava me dando fatality aí toda hora, se eu não sabia o que tava pegando. E agora? Não pode usar o tanque mais. Sei que vai ter aliens aí. Tá carregado já. Alcatraz, if you can hear me, I'm triggering our GPS beacon. Get to higher ground, home in on our signal. We're pinned here. The Ceph are coming out of the woodwork everywhere. Um pouquinho de munição que eu vou precisar, cara. Olha aí. Só pra constar, eles continuam com roupas resistentes. Então, roupa capaz de... Ó, uma arma capaz de perfurar eles rápido. Aí. Carrega, carrega, carrega. Meus amigos me abandonam aqui, cara. Me abandonaram. Caraca, bicho. Merda. Corre, cara. Pô. Cara, não vou parar pra lutar então não, mano. Vou seguir meu caminho. Checkpoint aqui, né? Mas eles vão vir aqui, cara. Ó. Mas aquele lá que é o bichão mesmo, aquele lá que é o bravo. Opa! Vamos carregar. Caraca, eu tenho que ficar acurralado ali, mano. Não partiu com mano a mano assim não, pro MMA com eles não, cara. Ele é doido. Pô, pena que acabou a bala. Isso, recarrega. Vou matar pelo menos esse grandão ainda. Vou levar ele. Achei tanta bala que é aqui que eu não posso ter nada. Isso também. Agora pausa pro intervalo. Mano, tô escutando um barulho aí, suspende. Cadê? Ah, você aí. Tá tentando sair da parede. Olha lá me dando coronhada. Tem vergonha. Caraca, outro, mano. Pula logo.
Cara, 12 é excelente pra lutar com esses caras. Pena que eles não param de vir, né, cara? Só uma pena é isso. Morreu? Cara, eu tenho que voltar ali, tem munição aí, mano. Ah, pra cá também vai ter. Tá bom. Cara, juro que aqui tinha, aqui perto. Ah, então, seguir em frente. Né? Tá vindo mais, hein? Atenção. Cara, aqui apontou que tinha munição aqui, cara. Como é que eu não tô vendo? Ah, então vamos seguir lá pra frente. Aqui. Bom. Não pra essa arma, né? Que eu precisava. Mas pelo menos a 12. Chamar o elevator. Cadê? Eu já chamei o elevador, pô. Só acho que essa arma deveria vir mais munição pra ela, cara. Tá vindo muito alien, cara. E só vem os robustos agora, os parrudos. Alcatraz, we're flying weapons blind here. I need to see targets now. Eles só dão prejuízo, que eles não dão munição. É só prejuízo, cara. Não tá me fechado. Escudo protetor. Quando demora a ser causado. Corre quando a situação tá ruim. Please confirm, can do. Aí, quero me dar garfada, igual vou ver. Alcatraz, please confirm line não, of sight não dá, cara. We are vai parar on approach. De vir, não? Cara, tá surgindo mais, mano. Pô, absurdo, cara. A pessoa não consegue andar assim, cara. Já diminuiu bastante, né? Qualquer corridinha que eu dou já gasta estamina. E não posso sair gastando estamina assim. Ó, se escondendo. Foda. Então aqui sim do lado direito. Opa. Isso é bom demais. Essa dor só isso, cara. Era pra carregar mais.
Pô, é aqui por fora mesmo, rapaz? Tá aparecendo isso aqui por baixo. Vamos ver, né, se vai ter caminho aqui mesmo. Alien eu sei que vai ter. É ali pra fora, mano. É ali, pô. Tava na minha cara o tempo todo. Provavelmente vou ter que pular lá embaixo, né? O que tá aparecendo. Ou ir lá pro outro lado. Como eu vou fazer isso, cara? Se eu cair daqui, eu sei que eu vou morrer, cara. Aí, lascou tudo. Merda. Eu acho que tem que chegar lá em cima, cara. Por cima, acho que eu não tentei. Ih, andei em círculo. Cara, o que que tem que fazer aqui então, mano? Pular não é, cara. Eu sei que vai dar ruim. Alcance a estrutura ali embaixo. Será que é aqui? Não é, pô. Pô, nem li, cara. O que que apareceu ali? Deixa eu ver se aparece no... Alcance a estrutura CEF no Central Park. Suba para a posição estratégica elevada. Pô, parece tão rápido. Marque a emboscada CEF para o ataque aéreo. Será que é para atacar esse cara, mano? Não é, pô. Cara, vou ter que pular ali, não vai ter jeito. Tem que tentar, não tem jeito. Morre. Não é isso. Alcatraz, we're flying weapons blind here. I need to see targets now. Vai ser inadmissível se vier alien de novo, né? Aí é foda, cara. Ah, que isso, tá louco. Pô, já me deram muita dor de cabeça. Perfeito. Não era assim eu subia? Não, não. Saí pelo elevador. Aí os aliens voltam, cara. Sacanagem. Call sign Alcatraz. We have your suit signal filed to cross-link with our weapons. We're gonna need line of sight targeting on the enemy. Please confirm, can do. Vai acabar a armadura. Tem isso. Passou até direto, cara. Vamos. Uma vaca brava. Ele veio na convicção. Que eu estava com a armadura desativada. Call sign Alcatraz, please confirm line of sight targeting. We are on approach. Do meu lado, hein? Carrega a armadura. Bom, agora a gente tem que ter acabado. Não precisa ser pior respeitar essa regra. Tem dois de novo. Ah.
né? Ele pode voltar. Ele pode muito bem voltar, pô. Ele é bom nisso. Cara, não tem como. Tipo, tá marcando ponto azul ali, mas pô, cara. Só se tiver que pegar alguma arma pra poder atingir. Atingir essa nave. Não tem outra explicação. Não vai acontecer nada, cara. Tô até vendo. E o Night Vision? Faz nada. Aqui não tem nenhum corrimão pra me descer. Não tem nada. Cara, então vou tentar subir mais, mano. Agora parece loucura. É o que mais tá de acordo, né? Não, mas aí tá apontando pra eu ir ali, cara. Se tá apontando pra eu ir ali, não pode ser pra subir mais que isso. Não dá nem pra ler. Tentei pular ali, tentei. Descer eu acho que eu já tentei. Vai acabar voltando para a localidade de onde eu vim. Aí, dito e feito. Sinistro, cara. Usando dano nenhum, que eu tenho certeza. Será que não é pra destruir alguma coisa assim? Cair não pode, tá difícil. Cara, tem que ser pra cima então, mano. Deixa eu ver por aqui se pra cima dá pra avistar algum caminho. Ó, parece sim ali, ó. Aquele presta parece estar tá indo pra lá, ó. Não tem outra coisa a se fazer mais. Ele não pula ali. Eu vou ter que dar um jeito, mano, de subir ali em cima. Puxar pra cá pra ver se dá pra visualizar melhor, né? Aqui ainda tem subida? Não tem. Merda. Não tem outra alternativa não, cara. Porra, a alternativa mais convincente seria essa, cara. Passar por ali pra poder pular pro outro prédio. Por aqui não tem como. Não tem como mesmo. Primário, alcança a escritura do céu.
difícil, cara. Target confirmed. Stand by. Incoming in 3, 2. Ah, era isso. Eu marquei para eles fazerem um ataque aéreo. Só pode ser isso. Shit, man. That was too close. That was... Tem que ver agora, né? O que vai precisar ser feito. Deve ser. Olha, não tá dando pra se ver nada. Me arrisquei à toa. Opa, vim até andando aqui por dentro do prédio. Cara, e agora, mano? Pô, tá mandando ir naquela parte azul, pô. Então, cara, deve ser pra voltar tudo. Só pode ser. Não, essa passagem aqui abriu agora. Foi com essa explosão aí, cheguei. Pô, dando sufoco à toa. Tem que puxar outra nave pelo jeito, né? Cara de novo. Checkpoint. Isso é bom. Eu já te vi. Boa. Alcatraz, what are you doing up there? You gotta get back here. Ah, pegou pelas costas. Feião. Dar cabo desses caras para depois e fazer o puzzle, senão eles vão querer me dar dor de cabeça. Vem tranquilo, vem tranquilo. Máquina é melhor. Caraca, bicho. Cadê a outra? Ah. Eu sabia que ele não ia morrer. Ah, isso é pra... É malandragem. Porra, e aquele ali tá com armadura, hein, mano?
ainda tem isso. E, opa, vai dar ruim daí. Não vai acabar bem com o meu lado não, mano. Pega logo. Caraca, mano. Precisa de apoio, pô. Da armadura. Se a armadura não é isso tudo. Bom, ficou um na sobra aí faltando, né? Caraca, pulei, mano, dei mole. Eu pensei que ia dar alcance ali. Caraca. Que droga. Meu filho foi falar comigo aqui, eu até desconcentrei, cara. Ah, vai voltar tudo de novo, cara? Que isso, mano. Pô, aí é foda. É complicado. Ó, o batalhão que tem aqui. Alcatraz, road's clear. We need to get going. Try to find a way down here. Fica difícil. Será que vou alcançar lá? Ah, foi aqui que eu morri naquela hora. Não, não. Ali não. É eles escondidos aqui. Vamos junto. Pode atacar na boa. What are you doing up there? You gotta get back here. Vai vir um robôzão agora. Cadê aquela arma, cara? Ah. Morreu, quer ver? Não morreu agora, não demorou nada. Ah, como é que eu caí ali, cara? Nem tinha aquele buraco ali, que merda, cara. Pô. Que roubo! Mentira danada, velho. Pô, tá frustrante já isso.
ser um som bom. A arma não atira tanto, ela é só ilusão. Alcatraz, what are you doing up there? You gotta get back here. Tentou fincar as garras na minha cabeça. Ah, se o boneco mudasse logo pra arma qualquer, ajudaria. Aí, garoto. Alvo silenciado. Cara, tem que ter atividade agora, que é nessa parte aí que eu tô morrendo de bobeira. Não, é que meu filho me chamou agora e me desconcentrou, cara. Chamou ali por uma banalidade até. Ué, esse robô já não tinha matado não, cara? Tá doido? Eu sabia que tinha só um robô. Viu que ele veio sozinho. A munição acabando. É difícil, né? Os caras são infinitos, pô. Parar de vir nunca. Assim, só eu e você. Ih, rapaz, foi aqui que eu morri, hein? Ele me derrubou, cara. Cuidado com esse negócio aí, mano. Capacete já foi de ralo, né? Na hora do estilo fazer efeito. Só acho isso. Só acho. Chegar até lá. Vamos ver se tem munição. Pô, só lá pra trás, cara. Pior que eu vou ter que ir lá pegar, né? Pra essa não tem. Cadê, cara? Outra arma. Ah, não vou enfrentar não, mano. Agora. Aí agora, como é que eu vou chegar até a outra plataforma? Eles estão me caçando. Depois eles me derrubam daqui de cima, já me acharam. Próximo. Vem
que o boneco podia agarrar aí nesses cabos aí, sei lá o que. O maior medo de perder aí, cara. Vai voltar tudo de novo, mano. Alcance os avançados. Desça pelo difícil e reagrupe-se com a equipe. Cara, tem que ser ali, mano. Tá. F pra olhar. Finalmente fiz o que era certo. Droga aquilo ali, cara. Você tá puxando a terra. Uma energia igual alguém que dama. Alcatraz! What the hell just happened out there? We're reading massive seismic activity! Sir, you're not gonna believe this. The entire park has just risen out of the ground. We're gonna need an immediate airlift and armed air support. As many aircraft as you can manage, sir. Understood, Miss Strickland. I'll do what I can. God help you all. Que Deus lhe ajude. Que assim seja. Quer até que tomar uma água. Por isso eu mereço. Listen to me, Alcatraz. Your air transport is inbound. 6 commandeered cell helicopters. It is all we have. And we are all out of time. Be advised. Failing any successful resolution of this situation, the Pentagon have authorized a STRATCOM tactical nuclear strike on the Manhattan structure, effective in 20 minutes. Whatever you plan to do, get up there and do it fast. Scorpion 1, on approach. This is Scorpion 3, coming up on the plateau. Christ, look at this thing. Incredible. Fazendo umas grounds too unstable to land. Atmospherics are reading off the chart. One out. This is as close as we get. All right, Scorpion 3, drop him off. Alcatraz will shadow you as far as we can. Good luck, pal. Better you than me. Aterrissagem de super-herói. Alcatraz, we're still up here. I got the suit feet up and running. I'll give you as much technical support as I can, but I'm playing catch-up myself. For now, just work your way up to the spear. I'm right on your shoulder, man. Vou nem tentar isso. Fazer aqui, ó, o terreno. Bom, parece que eu tô fazendo certinho. Até o momento, sim. Ou é possível? Listen, all this bedrock is just hanging off the lithoship structure. It's completely unstable. Could go at any time. You gotta watch for stress fracturing. O boneco querendo bugar, querendo ficar preso ali na parede.
vendo mais caminho não, hein? Só um monte de lugar de coisas flutuando. Cara, ele não é, então é pra onde? Esse trajeto à toa. E aí? Sinistro, hein? Parece que eu vou ter que andar naqueles tentáculos ali mesmo. Não vai ter jeito. Tava perto, tá ruim. O negócio tá lá pra cima, cara. É aquilo ali, mano. O boneco não vai dar alcance ali, cara. Essa aqui é a verdade. Ó, caí. Sinistro, hein? Não vou enxergar nada, cara. Não! Primeira baixa. Tinha que ter pelo menos um GPS dizendo como fazer o trajeto certo, cara. Pelo menos isso, pra mim ter alguma chance. Ela diz que é tipo que é ali, mas o boneco não vai dar alcance ali. Não vai mesmo. Parece ser ali, mas... Ó, aquela ambulância lá virada lá, vou tentar usar ela como uma referência de entrada. Ver se eu vou conseguir avistar ela. Vamos ver como é que ela vai estar bem longe. Olha, nem aquela parece. Ela está longe, olha lá. Está lá embaixo, cara. Hanging off the lithoship structure. It's completely unstable. Could go at any time. You gotta watch for stress fracturing. E eu estou distante dessa ambulância. Opa, chequinho. Uma questão também de não ficar perdendo tempo, né? Que eu vou ter mais companhias aqui. Tá cheio, cara. Se ficar vindo munição, tá valendo, né? Tem que ficar vindo munição, cara. Tudo que eu tô vendo aí, tá cheio deles. Tem que
ter munição e de preferência que perde mim ainda. Gigante ali, cara. Caraca, se escapando aí, mano. Um trabalho tremendo. Não para, não tem jeito. Opa! Visto uma arma aqui que eu gosto, hein? Ah, aê! Foi lá onde deveria ir. Como que é o mais difícil? Dá tapa de tu logo. Esperto, ele tá mandando pra pegar na parede e estilhaçar em cima de mim. Ele tá muito malandro. Estilhacei. Com o mesmo robô, vamos parar, cara. Toda hora, como é que eu vou andar assim, cara? Prosseguir no jogo? Pô, brincadeira, mano. Acabou o lança-missa também. Merda. Aí fica difícil, pô. Toda hora. Tô usando toda a artilharia que tem aqui.
Que eu não tô conseguindo resolver esse denominador comum aí, cara. Doido pra avançar, mas tá difícil. Morreu? Ainda tem uns aliens ali de sentinela também. Não tem só isso daí, não. Caraca. Boa mesmo, não tem jeito não. Era o El ou já era? Cadê tu? Não tem saída não. É até igual um jogo de Nintendinho, inimigo morre e reaparece novamente. Tem desses desafios aí agora. Aí se eu faço o coelho, não é piada. Tá bom que ele tem essa armadura aí do dos Cavaleiros do Zodíaco, mas nele não era pra causar dano também. Vou te fazer isso com ele. Lascou, mano. Vai querer trocar minha praça, aí, aí fica difícil. Porra, estão em todas as partes, cara. Tem um pingo de sossego, mano. Cara, estão me caçando igual. Tá doido, cara. Olha o tanto que tá ali, olha o enxame. Pô.
o gato guerreiro, cara. Meu pente de munição foi embora. Não, cara, não sei nem. Acabou. Acabou também, caraca. Nem bomba. Uma bombinha agora ajudaria, mano. Esses lugares diz que tem, mas vou chegar lá não vai ter nada, entendeu? E atenção que eu já fui visto. Aí, acabou. Zerei todos os slots. Agora é a cara e a coragem. Agora não tem jeito. Opa aí. E tem. Pega, pô. A gente dura um pouquinho mais, né? Vamos lá,
Sabe por quê, cara? Depois eu vou ter que andar mesmo. Então eles vão me matar aí, vai vir pelas costas aí e me dar prejuízo. Conheço. Conheço meu povo. Vai pegar munição aí não, filho? Esses três aí tão ruim de morrer pra caraca, cara. Ele tem 77 mil vidas. Parece que agora só tem tu, né, cara? Chega, né? Chega de plantão extra por hoje, né? Pô. Doido. É. Sobrou essa arma aqui mesmo pra tentar sorte na próxima. Bom, pra cá. Parece que é pra cá. Vai vir mais, quer ver? Mais uma horda. Listen, Alcatraz, we don't have much time. Whatever you did back there in the hive, do it again. Good luck, man. Pegar esse lançamento, sabe? Daqui a pouco ele sobe, fico escolhendo muito, daqui a pouco tem a nada. Podia ter munição, cara. Seria justo. Mandou logo um lançamento na minha vida.
Nossa, a Miss já até sumiu. Os caras não brincam, mano. Ainda tem umzinho ali. Eu vou nem pegar ele agora. Cara, tem dois, então se eu pegar um não vai fazer tanta falta assim não. É, parece que tem duas balas. Espero que seja verdade. Como é que ainda tem mais um alien aí? Tá isso aqui. Cadê tu, pô? É tu, cara. Caçou tanto, agora não quer me caçar mais. Tá aí embaixo? Tá. Caraca, ele tá bugado ali embaixo. Pô, acabou a munição. Que hora, mano. Já sumiu a bazuca dali já. O jogo é foda, cara, esse jogo. Ah, tu vai ficar aí como uma espécie de experimento aí pra humanidade. Pausa aqui pra comer alguma coisa. Um biscoitinho aqui. Bom, parece que tá indicando pra ali. Opa! Caixa de munição. Ah, mas cadê a arma? Aí, pô. O que vai ter aí? Porra, mais alien, cara. Cara, isso já tá chato, mano. Aí, ó, tá game over aí, vou tá tudo novo. Fala, criatura. Ah, tá de sacanagem, cara. É isso mesmo. Você não vai querer morrer. Você é o capitão dessa tropa, será? Tá doido, meu. O que tem que fazer aí? Azul mudou. Tá lá pra trás, ponto azul. Tem alien vindo atrás de mim aí. Vai ser caçado aí logo.
Ó, nem precisa. Desce, então. Desce pra lutar. Pô, não pode vir aqueles robôzão grandes, cara. Pô, aqueles robôzão é uma luta de 100 mil dias. Fazer uma live só, só lutando. Que hora, hein? Deu ter acabado. Que hora que deu pra acabar, mano. Carrega, carrega, carrega! Caraca, não vai carregar, mano. E nem pegou nele. Vou dar pausa aqui e comer mais um biscoitinho. Cara, jogo muito ladrão, mano. Que merda. Aonde, aonde? Tá dentro? Ih, cara. Vamos, vamos, vamos. Pô, falou que aqui tinha. Cara, tá tão longe assim essa munição. Tô sendo caçado, cara. Posso demorar a achar isso, não. Vai dar ruim pro meu lado aí. Chega lá, né? Enxerga o quê? Caraca. Tu pensa que vai. Pô, como é que eu vou chegar ali então? Já escutei som familiar aí já. Cadê você? Tudo longe. No time to stay and fight, man. You gotta get back in there. Pô, fora que vai vir mais alien, cara. Aí, não vou eu lutar, não, cara. Vou de bravos. Vou
onde tem que ir, fazer o que tem que fazer. Pô, senão eu vou ficar toda hora, cara, lutando. Não vai acabar nunca. E a munição tá acabando muito rápido. Já varreu minha munição toda. Essa brincadeira aí. Não adianta ficar de cinto nela, não. Ih, tem que matar aí, é obrigatório. Acabei me lascando nessa. Pura sorte. Uma sorte danada agora. Pô, tinha que achar aquele robôzão, mano. Dá um lança-mísseis na força dele. É claro que ele não vai aparecer, então. Ah, cara, por isso que eu tava com medo. Eu tava vendo a hora que isso ia acontecer. Não sabia que você dotava de time to stay and fight, man. You gotta get back in there. Eles dessas plataformas também, né? Dá pra tomar muitas vezes, né? Tá muito, cara. Ele bem que tentou agora fazer isso. Derrubar da plataforma. Só depois que derrotar eles. Mas parece que ficou de checkpoint ali, cara. Parece que deu um checkpoint onde eu parei. Só não podia me dar a minha bazuca de volta, né? Já queria muito. Pô, foi mó sacanagem ter morrido naquela hora, cara. Pra ele mesmo, o robôzão. Cadê ele agora? Ele não vai aparecer assim, tá vendo? Peguei a arma poçante. Agora ele nem existe, cara. Tá foda. Thank you.
Opa, maravilha. Cadê o robôzão? Ele só quer vir na boa, cara. Aí, só vem esse. Só vem o aspirante já chapando. Fazer agora. Caraca, eles estão lá guardando, cara. Eles estão de sentinela lá esperando eu chegar até lá. Olha lá, ó, a treta. É, mas cadê o caminho pra se ir até lá? Um lança-missa ainda, cara. Agora tá uma sacanagem, aí não vai mudar pro lança-missa. Olha um pouquinho. Essa sacanagem. Chegar até lá, mas que o caminho não está construído, né? O boneco não anda aí. Eu mereço. But make sure you tool up before you. Boss, enfrentar uns bosses pelo jeito. Ao tanto já. Pelo jeito só de Night Vision. Lascou.
Caraca, que hora, cara. Que hora pra acabar, mano. Pô, sacanagem. Aí fica difícil, o boneco não quer pegar arma, pô. Por um ano, cara, pra fazer isso. Mas parece que eles não estão querendo vir aqui também, não. Cara, se tiver com essa arma, cara. Essa arma tá dando muito rápido. Caraca, eles vão ficar nessa de predador direto agora. E resistente pra burra, hein? Aí, ruim de morrer, cara. Pega logo, filho. Modo predador. Complicado, mano. Aí tô gastando as armas todinhas. Morrer, cara, é um jeito. Mano, por que que não quer ver chegar a munição, cara? Caraca, mano, já não custava nada, cara, pegar munição. Ih, morri. Pô, cara de palhaçada, cara. Depois agora. É o jeito, mano. Muita arma que sobrou foi a coronhada. Pô, aí não tem nenhuma arma, cara. Vou seguir sem arma então, cara. Vai que lá na frente vem. Ou por aqui tem. Mais pra frente parece que vai ter, né? Seria por cima, no caso. Ah, me derrubou, cara. Olha que jogo intenso, cara. Eu tô ficando perdido, mano. Explodiu o carro.
Opa, vou tirar todo lugar, né? Cheguei no meu objetivo. Olha os caras aqui mesmo. Listen, Alcatraz, the spore is reactive. It's a protective system. We need to put the cyborg cable on the wall. Soon, wrench some of it loose. Sacrificou, mano? Sacrificou, olha lá. Opção pular. Claro que essa chama vai pulverizar o profeta. Hey, dead man. Some trip, huh? Thought I'd gone? Well, I thought so too. But the suit, man. Hargreave was right. The suit changes all the rules. They got inside me. The Seth, they got inside. I had to break the link to the suit, or lose control for good. And you were there, in front of me, dying in front of me. Man, I had to take the chance, give you the chance to finish what I started. It was our only hope. Look at that. Not just New York, not just Lingshan. See, the Seth have been around forever, man. And they built everywhere. Everywhere. Isn't even close to over. You and me, Marine, we don't get to die just yet. We gotta go back. Back where we're needed. Am I reaching the force recon Marine just recovered at Central Park? The wearer of Jacob Hargreave's nanoshell? Wait. I'm adjusting the feed. Allow me to introduce myself. Karl Ernst Rasch, at your service. And you are? They call me Prophet. Parece que zeramos, né, o jogo, né? É, zeramos, cara. Vou continuar o jogo. Parece que zeramos. Deixa eu botar continuar. Da onde vai começar? Vou
aqui no canal, cara. Porra. Depois de tanto sacrifício, conseguimos terminar Crysis 2. Espero que você que acompanhou a série até aqui tenha se divertido muito aí, cara, com os gameplays aí. Tentei fazer tudo numa boa qualidade, entendeu? Num bom FPS. Só não joguei melhor porque eu não sou profissional, mas tá aí, série concluída. E segue nos próximos dias novos jogos aqui no seu humilde canal do Gaia. Até a próxima. Valeu, meu irmão.